Fala galera, tudo bem com vocês? Meu nome é Lucas. Meu nome é Júlia E já começou a câmera caindo, galera. Que dia bonito. E agora eu não sei se tá bom, vou deixar assim mesmo. Será que dá? Acho que dá. Um pouquinho mais pra trás aqui, né? Se que não dá. Tá. E hoje já vai dando like, galera. Se inscrevendo no canal. Compartilha pros seus amigos e bora pro vídeo. Júlia, explica aí como é que vai ser o vídeo. Galera, ó, nós tem os nossos nomes aqui e o desafio. Que desafio? Ah, não. As coisas que a gente vai comer com marshmallow. É que nem aquele desafio, mas daqui é coisa que vai ter com essas coisas ruins que tem aqui, ó. Erva mate, Só tem uma coisa boa só. Sal. Mais ou menos, eu não gosto tanto. É muito bom, né? Eu gosto. Mais ou menos, é que eu me enjoei um pouquinho. É porque nós comíamos um monte. Então, galera, vai ter mel, essas coisas daí. Então, o marshmallow tá atrás de vocês aí, né? Pegar um pouco. O marshmallow, galera, é esses daqui, ó, pequenininho. É muito bom. Tá. Então, galera, sem enrolação, vou pegar aqui, né? Quem começa pegando os nomes? Pode ser tu. E eu aqui sem olhar, né, galera? Peguei o nome. E justo quem foi, fui eu. Lucas. Vou tirar aqui. Peraí, galera, só vou ver se tá dando pra ver nós. Tá ótimo. Eu vou pegar o negócio pra ver o que ele vai comer. Ó, eu vou desafiar. Espero que seja um melzinho. E galera, vai ter também marshmallow todo torrado. Torrado completamente. Eu vou pegar esse aqui. Vou ver qual que ele vai comer. Galera, rumo aos 50 inscritos, hein? Né, Júlia? Tô muito feliz. A gente tem que conseguir Com 50. vinagre. A gente tem que muito conseguir 50 inscritos, que a gente não conseguiu ainda. Ó, galera. Aqui, ó. Com vinagre. Não sei se vocês estão conseguindo ver, mas eu acho que dá sim. Com vinagre, que beleza. Vou pegar aqui. Mas olha que tu vai pegar. Tu vai Aqui, pegar. ó, galera, 2 grudadinhos. Vai. Tá, agora a gente bota aqui o vinagrete. Deixa eu só mostrar aqui. Que nojo, galera. Que droga, daqui arde a garganta full. Até pegar uma sacola aqui, galera. Abrir um cuspir, se eu não gostar. Nossa, velho. É óbvio que eu não vou gostar. Vou deixar aqui. Ai, meu Deus. Por que vinagre? Galera. Quando vai sair azeite pra mim. Vou tirar o próximo nome aqui, galera. Espera eu. Tá, vou zerar ele. Sério. Ai, que coisa horrível. Que nojo. Sinceramente, quer ver que vai vir? Quer ver que vai isso pra mim? Quer ver que vai vir esse pra mim? Sério, não. Tu fala, vai vir. a erva mate pra ti. Vai sair um sal, ou esse ou aquele. Algum dos dois vão sair. Meu Deus, se vir mel pra ti, eu vou ficar... E se vir teu nome, né? Se não vir o meu de novo. Opa, quase quebrei. Que coisa horrível, galera. Cadê? Aqui, achei. Seja Júlia. Júlia! Mostra aí. Ó, galera. Júlia. Vai. Não, tira, né? Ai, sou burra. Tira um teu e um meu. Não, o meu eu já tirei. Ah, tá. Já tirei. Meu ali do lado. E agora, galera, eu vou pegar o quê? O De comida, né? de comida pra botar. Desafio Vinagre. com... meu Deus, eu sou erva. Com erva. Eu sou um mito, galera. E eu não, olhem, tu viu? Pegar com 2. Aqui, ó, galera. Ó, peguei 2. Com erva. E eu peguei branco. Então, vou pegar um desse em rosa. Peguei. Mas tá, tem que ficar junto, né, o dele. O meu veio colado. Coloca aí. Peguei uma mãozinha aqui, galera, virei o Ru. Não vou botar todo o negocinho, né? Aí. Cuidado. Azar, vai. Mostra ali. Senta. Olha, galera. Só mete a boca. Cadê a coisinha ali? Ó, segurei.
Tem que mastigar, eu mastiguei e fiquei um tempo. Tá bom? Ai, que doido. Deixa eu olhar aqui pra minha chuvinha. Ai, que chuvinha bonita. Olha, né, galera? Eita, não pode pra lá não. Cuspiu na minha cadeira, né? Aquele daqui, beleza. No cu do cão. Olha aqui minha boca. Não, tá muito. Não, também. Então agora vamos pro galera, vamos pro próximo. Júlia! Espera, né? Espera. Lucas. Mas, cara, quando eu pego o meu nome, sai o meu. Lucas. Outro. Lucas. Luquinhas, vai Juliana. Mel. Quantos números? Tem 3. Ah, já foi 3, tá certo. O que é? Mel! Galera, eu tô vidente. Eu falei que eu tinha erva mate e mel agora. Tô brincando, galera, não sou vidente nada, mas eu tava torcendo pra vir mel. Que sorte. Comer com toda deliciosice aqui, ó. Vou pegar um. Não, eu já tinha pegado vermelho, então eu vou pegar um branco. Vermelho não, branco, né? Que branco? Quer dizer rosa? É. Nós somos daltônico aqui, ó. Então, galera, vou pegar o melzinho. Que sorte. Aí, eu não vou meter o dedo, né? Vou pegar um. Ai, que delícia. Faz tempo que eu não como mel. Ó, galera. Coisa boa. A única coisa boa que tem aqui que a gente deixou, galera, senão não ia ter graça. Isso é muito bom, velho. Eu não posso comer. Ai. Tá tendo que calar. Agora, vou pegar aqui. Opa. O nome. Ah, não. Eu já peguei o nome. É tu? Peguei o meu ali. Negocinho aqui do vinagre dando gosto. Ai, que bosta. Agora que eu peguei 2, então. Eu vi. Legal, desafio, botar pra cá. Ai, que... Fiquei grudando. Ô, Julia, acho que tu soltou um. Ah, não. Não, eu tinha... Pega logo. Eu peguei um. Pegou e foi. Júlia! Ninguém pegou repetido até agora, galera. Julita. E quando cai o meu nome, eu pego o meu nome. É incrível isso. Eu Vai peguei ser eu também. azeite, vai ser azeite. Vai ser azeite. Ou sal. Espero que Vai ser seja azeite. azeite. Sempre é um dos dois que tem. Ah, não, tem 3. Aí tem Ou torrado. sal, por favor. Torrado. Azeite. A Júlia virou também vidente, galera. A gente tá vidente. É que a gente tá torcendo pra não vir azeite, galera. Outro bastante. Já tirei teu nome, né? Já. Só tem o meu e o teu agora. Ah, pera aí, o meu veio quando? Se veio 3, eu tô na... 2 pra cada, nunca mais. Galera, ó, peguei aqui. Ui, eu vou vomitar. Me Eu dá vou essa até aqui. pegar essa sacola. E bota pra tua cadeira que tu já cuspiu na minha ali. Vira pra lá de... Ai, meu Jesus, ela botou um monte. Galera, eu já vou guardando as outras coisas aqui, né? A gente já fez, como o mel, a erva e o azeite que acabou de pôr e o vinagre. Ó, eu vou comer agora. Ai, que nojo. Ai, deixou cair um. Faz azar, tá bom. Não tem gosto. Não tem gosto. Mas é oleoso, né? É ruim. É, mas não tem gosto. Tá, agora eu pego o nome. Depois eu vou ter que limpar tudo. Olha minha mão. Tá tudo... Júlia. Ai, Lucas, galera. Lucas. É Lucas. É assim, por favor. Seja o sal. Seja o sal, pelo amor de Deus. Sal! Salzinho bem bonzinho. Salzinho bem bonzinho. Então, galera, a última nem precisa sortear porque é o nome da Júlia e ela vai ficar com queimado. Glória a Deus. É o azar. Que Vai mexe com a minha cabeça e me deixa. Ó, galera, um salzinho. Eu já vou pegar temperado. até o garfinho, né, meu? Tá, mas não vai mostrar na frente do nosso canal, né? Para as crianças não fazerem isso. Vamos fazer isso em casa. Cheguei horrível! Cheguei chocada! Cheguei chocada! É
Ei, que horrível! Sal com doce, nada a ver. Ai, deixa eu cair. Ó, galera. Eu vou fazer assim, tá? Eu não sei fazer, mas eu vou fazer. Pausa. Vou pausar aqui. Ah, não, vamos fazer aqui o espetinho. Deixa que eu faço. Tá fazendo tudo errado. Sério? Como que é o pior? Ô, Júlia. Como? Bom. Doida. Mais um? Tá bom? Vai. Tá bom? Que tá bom, tem que encher o garfinho. Oi! Tirando meus cardápios. Nossa, galera, vai ficar todo rengo. É. Ó, aqui, ó, galera. Agora vamos dar um pause, né, galera? E voltamos quando ele estiver. Não faz barulho nenhum. Gente. Deu, galera. O cheiro ficou horrível. Olha como é que ficou. Daí faz curso da retardadíssima. Ó, galera, só pra mostrar pra vocês que é verdade, ó. Olha, tá duríssimo. Ó. Marshmallow queimado. E Olha isso, no Lucas. No nome Júlia. Era Júlia. Então só manda brasa, Júlia. Posso? Meu Deus, que nojo. Ele deve estar horrível. Querido, tá mais duro que não sei o que. Queimei minha boca. Olha aí pra esfriar. Vai botar nossos negócios no lixo. Lixo. Vou organizar as coisas, né, galera? Quando vocês vejam o mico da Julie. Ai. E essa cola? Que? Tu pegou essa cola daqui, ó. Ah, gosto em outro lugar depois. Eu vou botar pra lá. Deixa aqui. Pegar o paninho e limpar, galera. Não se preocupem que eu tô limpando aqui, galera. Enquanto vocês vejam o bico da Júlia. Deu. Ah, Júlia, vai limpar. Nojo. Vou pegar com a mão essa parte aqui, galera. Acho que já deu, né, o vídeo. Tá barulheira, né? Mas dá só pra vocês verem que esse aqui tá bem queimado. É, tá horrível isso. Então, galera, deu quase vai dar 13 minutos. Olha isso aí. Eu não tenho que mostrar aí. Dá um sorriso. Quebrou a câmera. Tô brincando, galera. Eu também quebro. Então, galera, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixa o like. Muito. Se inscreve no canal aí. Então, galera, aqui o marshmallow, ó, galera. Bem bom. Tá. Então, falou, galera. Espero que vocês gostaram aí. Falou de novo.